Elivaldo Barbosa, seja bem-vindo aqui ao estúdio do Jornal do Piauí. Mais uma vez, boa tarde, Joelson. Boa tarde, Eli. Boa tarde. E a você que nos acompanha. Elivaldo Barbosa, você acompanhou, e todo o Brasil acompanhou, a luta aqui no Piauí também para a criação do Rede Sustentabilidade. Toda mobilização em torno da coleta de assinaturas, a defesa das bandeiras do partido. E o partido se constituiu com nomes, inclusive, fortes, que são dissidências do Partido dos Trabalhadores. E também de outras siglas, né? Se fortaleceu bastante agora nessa janela que existiu no final do ano passado, ganhou nomes importantes que passaram a fortalecer a rede, o partido Rede Sustentabilidade, não só com uma expectativa localizada, o mais importante sempre, com uma expectativa nacional, e tem como a ex-senadora Marina Silva a principal referência de uma provável candidatura à presidência da República no próximo ano. Mas ela não é a única ex-senadora que é referência nesse partido, você sabe disso. Correto. Inclusive, nós temos a satisfação de entrevistar a partir de já a ex-senadora Heloísa Helena, ela que começou no PT, a exemplo de Marina Silva, né? E no 2006, 2007, aproximadamente, fez parte de uma dissidência petista que já questionava a ética partidária na época e fundou o PSOL, né? E passou um tempo também no PSOL e agora ela integra a Rede de Sustentabilidade. Então vamos conversar com a senadora Heloísa Helena, que está aqui com a gente. Vamos lá. Obrigado, senadora Heloísa Helena. Obrigado por ter vindo. Ela que também foi vereadora recentemente, mas Elivaldo Barbosa decidiu não disputar a reeleição. Por que essa decisão de não disputar uma reeleição? Boa tarde para você. Bom, boa tarde. Primeiro, agradecer a generosidade democrática do convite, dizer que é sempre uma alegria estar aqui, embora a nossa pauta seja de reuniões internas da rede, mas é sempre importante, em momentos de crise, de complexidade na conjuntura econômica e social, discutir alternativas para esse país maravilhoso, né? Especialmente para o Nordeste também. No caso, o processo de reeleição foi porque tanto Marina como eu, a gente sempre teve uma concepção de que deveria haver uma reeleição por cargo, mesmo que fosse do Legislativo. Então, como eu já tinha sido vereadora duas vezes, então a gente colocou isso no estatuto e por uma questão de coerência simbólica. Ah, então está presente no estatuto. Nós trabalhamos, tanto Marina como eu, trabalhamos para que isso estivesse presente. Claro que no estatuto estabelece também algumas possibilidades de que se tenha um novo mandato. Mas mesmo assim, por uma questão de simbolismo, eu sempre entendi que era melhor uma reeleição por cargo legislativo. E a sua presença no Piauí, que é essa presença mais interna, o que, que a Rede de Sustentabilidade está preparando em relação à atuação na cena política local e, sobretudo, como nós falamos agora há pouco, nessa perspectiva de uma candidatura à presidência da República? Bom, primeiro que é uma tarefa muito grande, né? Como vocês corretamente colocaram, a complexidade do momento político, econômico, a decepção da população de uma forma em geral, quase que como se fosse o fatalismo do fim da história. Eu não tenho dúvida que, infelizmente, a maioria das personalidades políticas que ocupam, por decisão da maioria dos eleitores, as instâncias de decisão política e os espaços de poder, infelizmente, está contaminado pela promiscuidade política, pelos crimes contra a administração pública, pela mentira, cinismo, dissimulação. Então, embora a maioria das personalidades políticas eleitas pela maioria dos eleitores sejam vinculadas mesmo ao que de pior existe nas regras objetivas da sociedade, mesmo assim nós entendemos que são essas instâncias de decisão política, esses espaços de poder, que conduzirão à transformação dessa sociedade. Queríamos nós que nem precisasse da nossa existência, queríamos nós que nem precisasse das nossas lutas, queríamos nós que o que está no arcabouço jurídico, na legislação, no momento livre do processo eleitoral, onde nas urnas você decide quem vai conduzir os seus destinos, queríamos nós que nem fosse necessário, né? Mas a política é o meio para se travar todas essas discussões. Exatamente. Agora, aí a gente está trabalhando na estruturação da organização interna da rede e também na construção das bases programáticas que são necessárias para dialogar com o país em torno de um programa de desenvolvimento econômico sustentável e inclusão social para o país. Então, esse é o momento de estruturação da organização interna. Óbvio que não há ainda a decisão de que Marina seja a nossa candidata, mas, como vocês colocaram, é a principal liderança, é uma mulher corajosa, competente, honesta, sensível, que pode muito bem ajudar a transformar
esse país na pátria soberana, solidária e fraterna que o povo merece. Então, é nesse sentido também. Agora, já outros nomes já estão se colocando aí como oposição ao governo Michel Temer, é o caso de Ciro Gomes, que já vai querer ser candidato à presidência da República pelo PDT. Quando você diz, por exemplo, que não está certo que Marina Silva será a candidata, existe a possibilidade de que a Rede Sustentabilidade se junte a esses nomes como Ciro Gomes ou não? E foi ex-presidente Lula também. Não, nenhuma possibilidade, nenhuma, porque nós não nos damos ao direito de nos apresentarmos como um partido político que teve que nascer. E, de repente, nós vamos esquecer 8 anos de história do governo Fernando Henrique e 13 anos de história do governo do PT, envolvendo tráfico de influência, intermediação de interesse privado, exploração de prestígio, corrupção passiva e ativa, crimes contra a administração pública, falência do aparelho de Estado, desestruturação completa do aparelho de Estado na área da educação, da saúde, o caos da segurança pública. Então, era melhor não existir enquanto partido, porque se nós nos apresentamos como alternativa à farsa da falsa polarização PT-PSDB e o PMDB que se articula com qualquer um que esteja no poder, nós não somos da legião da ética seletiva, ou seja, condena a corrupção patrocinada no outro, no adversário, e a coberta quando é na sua gangue, no seu partido, na sua quadrilha. Então, nós não poderíamos, de forma alguma, num momento como esse, num momento de tanta decepção, de tanta desesperança, num momento de, oficialmente, mais de 12 milhões de desempregados, que no mínimo significam 15 milhões de desempregados, pela metodologia que é estabelecida para discutir isso, a questão da ortodoxia monetária, os investimentos baixíssimos na área da saúde, educação e segurança pública, a crise que se apresenta hoje nos presídios, que reflete o que já acontece há vários anos nos presídios e nas áreas de vulnerabilidade social, onde é pobre matando pobre, legiões de mão de obra escrava do crime organizado, infâncias e juventudes destruídas para garantir dinheiro ao crime organizado e ao narcotráfico. Então, era preciso que nós ou fôssemos cínicos e dissimulados, que não somos, não nos damos o direito a isso, ou não vê razão de existir na rede. Qual seria o arco de alianças que a rede poderia construir nesse quadro da conjuntura política brasileira? O debate da política de alianças é sempre muito duro no Brasil, né? Porque às vezes a coerência programática, a identidade programática é enterrada. E o que faz a conta é a medíocre matemática eleitoralista, do tempo de televisão, do coeficiente, que se essa, a nova legislação dá-se ou não dessa forma. Então, é sempre isso. A medíocre matemática eleitoralista é maior do que a coerência programática. Então, qual é o nosso papel hoje? Respeitando todas as outras candidaturas que todos os partidos têm direito a apresentar. Não tenho dúvida que existem pessoas valorosas em estruturas partidárias, outras e sem partido, de coração partido, mas não está de alma vendida. Então, é com esse que nós queremos dialogar, estruturar o conteúdo programático, apresentar as outras forças sociais e políticas para ver que quem tem identidade com esse conteúdo programático e, assim, estabelecemos uma política de aliança. Você falou a respeito de ortodoxia econômica. Quando a Marina Silva lançou as suas bases no seu programa sobre economia, políticas econômicas, convidou Eduardo Janete da Fonseca para fazer esse estudo e ele defendia exatamente as mesmíssimas coisas, como pacto com o centro da meta, preocupação com a política cambial bastante conservadora também. Não existe uma certa, principalmente quando se fala de economia, um certo desleixo nos conteúdos programáticos e muitas vezes se faz um discurso como progressista, mas na hora de fechar os acordos com os bancos, principalmente, um certo conservadorismo que tem massacrado o trabalhador? Eu não tenho dúvida que isso é possível fazer. Isso é possível. O que você diz é verdade. Não acontecerá com a rede. A concepção que a Eduardo rede Janetti tem... Mas quando Eduardo Janetti fez o programa... Mas de fato, a concepção de equilíbrio fiscal, nós defendemos equilíbrio fiscal. Nós não defendemos que a carga tributária seja gigantesca, tanto para o setor produtivo, como especialmente para a classe média assalariada e mais ainda para os setores vulneráveis socialmente, que é proporcionalmente quem mais paga tributo, sem nem saber que o paga, que é a tributação indireta. O problema está nesse debate que está acontecendo hoje no Brasil,
sobre equilíbrio fiscal. O equilíbrio fiscal, o desequilíbrio fiscal não foi motivado por investimentos em saúde, educação, infraestrutura, segurança pública. Não vou nem falar do roubo. Foi motivado por incentivos fiscais a grandes setores do capital no Brasil. Foi em função da política de juros, que nós temos uma política de juros que promoveu uma crise gigantesca nos estados. Claro, tem roubo nos estados que estão quebrados hoje, mas tem também o comprometimento cada vez maior da receita líquida real dos estados, pagando uma dívida feita artificialmente pelo governo. Eu não estou falando teto de gastos do Temer, porque o teto de gastos do Temer é igual cópia do PLP de Dona Dilma 257, que falava a mesma coisa. 20 anos de arroxo, falta de investimentos nas políticas sociais, é a mesma coisa. Então, a senhora não vê tão verdade no discurso petista contra Temer? Não, eu até acho que tem valorosas pessoas dentro do PT, como tem em qualquer partido, e como tem gente que odeia partido. Agora, é evidente que a ética seletiva é muito clara. O debate sobre a reforma da Previdência é claríssimo. A farsa da reforma da Previdência é igual a que o Temer fez, é igual a que Fernando Henrique fez e ao que Lula fez. Igual. O mesmo discurso de farsa técnica e fraude política do déficit da Previdência, quando até o Tribunal de Contas da União mostra o superávit na Seguridade Social e outros detalhes mais. Então, eu digo sempre assim, nós da rede, Marina, que é uma pessoa muito mais paciente do que eu me relaciono muito bem com qualquer pessoa de concepções ideológicas e programáticas antagônicas à minha. Eu tenho dificuldade de me relacionar com o cinismo e a dissimulação. Mel na boca, bilis no coração, sorriso na frente e facada nas costas. E a fraude ideológica, a farsa técnica por trás de um conteúdo programático que não é verdade, que é o que eu chamo de ética seletiva. Ética seletiva em relação ao roubo dos cofres públicos, ética seletiva em relação a processos relacionados à privatização de setores estratégicos, tudo que se condenava no governo Fernando Henrique. 8 anos de governo Fernando Henrique foram repetidos 13 anos de governo Lula e Dilma. Então, eu não estou dizendo que eles não possam mudar de ideia, que eles não possam alterar o seu programa. Eles só não podem mentir para a opinião pública. Então, esse sentido é que o conteúdo programático que a rede irá apresentar para as forças da sociedade e para outras estruturas partidárias que possam com ele se identificar, será nesse sentido. Muitos telespectadores desejando boas-vindas à senhora aqui ao nosso estado. Obrigada. Fazendo elogios aqui à sua conduta ética e moral. Alguns gostariam, inclusive, que a senhora que fosse a candidata. E uns aqui questionam como acreditar ainda nos políticos diante dessa crise moral que vive o país. Eu acho que se a pessoa acredita em si mesmo, tem a possibilidade de acreditar em outro. Eu nunca esqueço, vou dizer bem rapidamente, porque eu sei o tempo de televisão. Eu nunca esqueço, uma vez eu vinha fazendo uma panfletagem numa rua, lá numa área vulnerável socialmente em Alagoas, em Maceió. Eu fazendo panfletagem, aí tem um homem na porta da casa dele gritando, todo político é ladrão, todo político é ladrão. E eu fui calmamente me aproximando e distribuindo os panfletos. Quando eu cheguei para ele, eu achei até que eu ia fazer uma articulação e sairia ganhando no debate. Porque eu disse, eu vou pensar, vou dizer assim, se o senhor fosse político, o senhor ia ser ladrão? Porque eu imaginei que ele ia dizer, eu não vou ser. Aí eu diria, se o senhor não vai, eu também não vou. Mas aí, quando eu perguntei a ele, eu digo, se o senhor estivesse na política, o senhor ia ser ladrão? Ele disse, eu seria, e burra é quem não é, se você não é burra. Então, aí fica muito grave difícil. Isso, né? Muito grave. Muito difícil. Então, é por isso que eu digo assim, olha, se você acha que não existe nenhuma das personalidades políticas, a gente não pode acabar com a política. Eu queria, tem gente que diz, você tem política no sangue. Eu digo, eu não. Eu tenho hemácia, eu tenho outras coisas. No sangue eu não tenho. Eu estou na política por obrigação cidadã. Não me dá alegrias, me dá sofrimento, me dá tristeza profunda. Do mesmo jeito que em relação à Marina. Por quê? Você conhece o Brasil, conhece a riqueza do Brasil. Você começa a identificar tanta miséria humana. Pobreza nós passamos na infância. Miséria humana é outra coisa. Então, se não acredita nos que estão aí, vá para lá, pelo amor de Deus. Vá participar das instâncias de decisão política. Porque a omissão é uma forma perversa de cumplicidade agora, também. A senhora foi
militante durante a campanha de Lula, viveu de perto, viu de perto os desdobramentos da investigação do Mensalão no Senado. Eu já estava fora. Já estava fora, mas viu de perto como senadora, com a senhora certeza. Acompanhou tudo. A senhora se sente enganada pelos seus amigos do PT? São seus amigos, né? Ainda? Não, eu tenho amigos queridos dentro do PT e tenho inimigos implacáveis, que fazem qualquer coisa para me destruir, como fizeram na campanha do Senado, que foram para Alagoas, tanto Lula como Dilma, chamar Colo, Renan, Bill de Lira de companheiro para me derrotar. Faz parte, não tem nenhum problema. Eu não guardo mágoa nem rancor dessa história, porque se é uma coisa, como eu sou uma pessoa espiritualizada, eu digo agradeço a Deus, porque me deu uma luzinha no fim do túnel e eu não me vendi e não me acovardei. E sobre agora, o governo Michel Temer? Se é uma coisa, é da turma do outro lado do PT. Aliás, era chamado de companheiro, né? Ficou tantos anos no poder em torno deles porque tinha alguma identidade. Agora, se é uma coisa que eu tenho convicção é que o poder não muda ninguém. Não estou falando de mim, de concepção de esquerda ou qualquer que seja, não, porque eu conheço pessoas honestas intelectualmente que têm um conteúdo, uma visão de mundo totalmente diferente da minha e eu as respeito profundamente, porque são honestas intelectualmente. Ser honesto para não roubar os cofres públicos é uma obrigação de todos nós. Mas não ter nem honestidade intelectual é demais. Mas o poder não muda as pessoas, o poder as revela. Se existe alguém. Para mim foi terrível, porque para mim foi há 2 meses antes do presidente tomar posse, eu comecei a brigar. A população dizia que essa moça é uma louca, histérica, desvairada. Como é que está fazendo críticas em relação à indicação do Henrique Meirelles, fazendo crítica em relação a medidas provisórias construídas ainda na equipe de transição e depois no Mensalão? Então, infelizmente, não aprenderam com o Mensalão, que nada mais foi do que o roubo em relação aos Correios. Fernando Henrique e a turma dele roubou na privataria, sim, não justifica que se roube também. Especialmente quem usou a bandeira da ética como a principal bandeira para dialogar com o imaginário popular. Aí não aprenderam, porque deviam ter aprendido. Olha só o choro que significou para tanta gente. Aí não, aí fazem nos Correios, aí depois vão fazer na Eletrobras e na Petrobras. Aí realmente tem a santa paciência. Então a nossa cumplicidade não terá. Tá, eu queria agradecer a sua presença, senadora Heloísa Helena, que participa aqui de reuniões do Rede Sustentabilidade, que conversou aqui conosco no Jornal do Piauí. Seja muito obrigado por ter vindo, sempre bem-vinda. Heloísa Helena, obrigado por ter vindo. Obrigada.